Olá, estamos de volta e hoje é o Dia Nacional de Combate ao Preconceito contra as pessoas com nanismo. A data tem o objetivo de promover ações e conscientizar a sociedade sobre o assunto. Além do preconceito, pessoas com nanismo enfrentam ainda problemas com acessibilidade. Nanismo é uma condição em que ocorre uma baixa estatura, né, em pessoas adultas, né, em que a média dessa estatura ela quer dizer que aliás quer dizer essa estatura está abaixo da média mundial da, da população né então você tem pessoas adultas homens né abaixo de um metro e quarenta por exemplo e mulheres abaixo de um metro são uh, consideradas pessoas que têm nanismo tá uh, você já pega já aqui no consultório crianças com baixa estatura e não nanismo já sofrem um enorme preconceito na escola bullying entendeu e, então e, e aí se você não trata isso né, com questões ou, é, quer dizer com outras disciplinas, né, nasce um adulto inseguro, isso não baixa estatura. bananismo mesmo não é, é a coisa é muito pior né, porque ele vai ter vamos por um adulto, já formado, ele vai ter abaixo de 1,45m, é muito, é muito baixinho, né? Então, isso causa para esse, esse indivíduo um certo constrangimento, né? Mesmo de acessibilidade, embora agora você tenha, pela lei nova, né? Os mobiliários urbanos tem que ter acessibilidade ao cadeirante. Então, basicamente, quer dizer, isso ajuda muito a quem tem nanismo, né? No caixa eletrônico, tudo mais. Mas não são todos os lugares que você vai ter acessibilidade, né? São coisas simples, né? os balcões, né, de atendimento, geralmente, né, você tem um metro e vinte, metro e trinta, quer dizer, ele mal consegue enxergar, né, a pessoa do outro lado do balcão. Então são coisas que parecem banais, mas para quem sofre, né, desse problema é muito, é muito penoso. E esse acompanhamento psicológico, mas, não é, ele é muito válido para dar para essa pessoa, não é, a segurança de continuar em frente, olhar realmente, né, para frente e sofrer menos, né? Isso é muito importante.